Chegamos a mais um final de mandato da presidência da Câmara Municipal de Jaú. Durante 2 anos, o cargo de chefe do Poder Legislativo, um dos mais importantes na estrutura institucional da cidade, foi ocupado pelo vereador Lucas de Barros Flores, o parlamentar mais jovem a exercer esta função. Neste programa, nós vamos fazer uma retrospectiva das principais ações e conquistas do presidente Lucas Flores para a cidade e para os trabalhos da Câmara Municipal. E você aí de casa é o nosso convidado de honra. Entre as diversas melhorias implantadas pelo presidente Lucas Flores no Poder Legislativo para democratizar o acesso aos trabalhos da Câmara e à vida política jauense, uma com certeza não poderia ficar de fora. Eu estou falando da atualização técnica da TV Câmara Jaú. Você já percebeu que nosso áudio, vídeo e todos os aspectos das nossas transmissões melhoraram? Pois é, agora a TV Câmara Jaú é 100% digital. É mais qualidade para você acompanhar as sessões ordinárias, audiências públicas, sessões solenes e toda a nossa programação. Ainda no quesito transmissão, a administração do presidente Lucas Flores deu um salto no que diz respeito à inclusão de pessoas surdas. Desde maio de 2018, a programação da TV Câmara passou a contar com o recurso do intérprete de Libras. Primeiro em programas gravados, como a Palavra do Presidente, Câmara Entrevista e Fala Vereador. Até que no dia 6 de agosto, na 27ª sessão ordinária, nós realizamos a primeira transmissão ao vivo, com tradução na língua brasileira de sinais da história da TV aberta em Jaú. Desde então, todos os eventos ao vivo realizados no plenário da casa são transmitidos com interpretação em Libras. Eu fico muito feliz por ter sido o presidente que fez acontecer a tradução de Libras na Câmara Municipal de Jaú. A inclusão de pessoas com deficiências e pessoas que querem estar perto de nós é um assunto prioritário para mim. Portanto, tinha algumas adequações necessárias e eu fiz essas adequações na TV Câmara para que nós pudéssemos chamar os funcionários que tinham passado no concurso. E hoje, a tradução de Libras é uma realidade na Câmara Municipal de Jaú, até mesmo nas nossas transmissões ao vivo. Hoje, todos vocês podem nos assistir e, principalmente, todos vocês podem nos entender. A preocupação com a preservação de equipamentos, estações de trabalho, documentos e o patrimônio público da Câmara Municipal foi prioridade na administração de Lucas Flores. O presidente foi o responsável por dar mais qualidade ao trabalho dos vereadores no atendimento à população, com a reforma dos gabinetes e do Salão Nobre da Casa. A Câmara Municipal de Jaú, por si só, é um patrimônio público histórico da nossa cidade. Por isso, a necessidade de preservação desse nosso espaço e também a manutenção dos atendimentos feitos aqui no dia a dia.
Pensando nisso, que eu fiz questão de reformar os gabinetes de todos os senhores vereadores para que eles pudessem atender a população de maneira mais adequada, com privacidade, com conforto e com condições de trabalho. Dessa mesma forma, nós tivemos a necessidade, por questões de espaço, de fazer uma pequena adequação na galeria dos presidentes. Esta data ficou marcada de uma maneira muito especial, porque por ocasião da inauguração da Galeria dos Presidentes, eu tive o prazer de receber aqui na sede do Poder Legislativo Municipal todos os presidentes da Câmara Municipal de Vereadores de Jaú, e nós tivemos aqui então um encontro, uma manhã muito agradável, uma troca de experiência muito grande, com um aconselhamento, principalmente para mim, que sou o mais novo até então. Eu vou guardar com muito carinho no meu coração e na história, na memória da Câmara Municipal de Jaú. O estímulo ao aperfeiçoamento dos servidores também foi uma característica marcante na administração do presidente Lucas Flores. Atualmente, 50 dos 53 funcionários do Poder Legislativo têm ensino superior, sendo que boa parte conta com pós-graduação e dois já concluíram mestrado. Eu tenho muito orgulho de testemunhar que quase todos os nossos servidores da Câmara Municipal de Jaú são formados em suas faculdades e têm a sua graduação. Isso traz um ganho de atendimento à população inestimável e um serviço de maior qualidade para que a Câmara Municipal possa continuar caminhando com seus serviços, atendendo os seus vereadores, que consequentemente atendem a população. Mesmo atendendo às demandas urgentes para aprimorar o acesso da população à Câmara, com o aperfeiçoamento dos servidores públicos e a melhoria na infraestrutura das repartições desta Casa de Leis, Lucas Flores não se descuidou do orçamento público. Com cautela e soluções inteligentes, como a isenção do pagamento de pedágios pelos veículos da Câmara, o parlamentar conseguiu economizar dinheiro e devolveu só em 2017 mais de R$2.100.000 aos cofres do município. Logo nas primeiras semanas da minha gestão, nós conseguimos o que já era previsto em lei, a isenção das tarifas de pedágio para os carros da Câmara Municipal. Isso trouxe uma economia significativa para os cofres públicos da nossa cidade. E por falar em economia, uma boa gestão se faz com um controle rigoroso das contas, buscando usar os recursos públicos com responsabilidade, com sabedoria e uma definição clara das nossas prioridades. Foi desta forma, sem diminuir nenhum serviço existente na Câmara Municipal, que nós economizamos em 2018 um valor acima de R$2.500.000, que será devolvido aos cofres públicos da Prefeitura e que retornará ao cidadão com a garantia de serviços de qualidade. Ainda falando do acesso da população à Câmara, um fato não poderia ficar de fora desta retrospectiva: a implementação da Escola do Legislativo. A iniciativa já estava embasada em lei e Lucas Flores foi o responsável por tirar o projeto do papel e colocá-lo em prática. A aula inaugural ocorreu em fevereiro de 2017. Em tom de treinamento e capacitação, a palestra foi direcionada aos atuais vereadores e assessores parlamentares. Em março de 2017, a Escola Legislativa promoveu o primeiro seminário sobre a reforma da Previdência Social. Foram dois dias de evento, com a participação de auditores fiscais da Receita Federal do Brasil, representantes da POSP e da OAB. Em novembro do mesmo ano, um novo evento sobre o tema ocorreu na Câmara. Desta vez, uma palestra com o ex-ministro da Previdência Social, Carlos Eduardo Gabas. A saúde e o empoderamento feminino também estiveram em pauta nos eventos realizados pela Escola Legislativa. Em outubro de 2017, o plenário da Câmara recebeu a palestra sobre prevenção ao câncer de mama, ministrada pelo médico mastologista Dr. João Ricardo Auler Paloski. E em julho de 2018, pela primeira vez na história, o Legislativo Jauense trouxe um evento do Senado Federal para o município: a oficina Inteleges Senado Mulheres nas Casas Legislativas. O início da escola ainda marcou a abertura da Câmara para estudantes da cidade. Primeiro com a sessão simulada dos atiradores mirins,
que em 2018 chegou à sua segunda edição. E posteriormente, com a visita de estudantes de escolas públicas, escolas particulares e de projetos sociais. Aliás, a vinda de crianças e adolescentes à Câmara tem ocorrido com cada vez mais frequência, demonstrando assim a importância do projeto. A Escola do Legislativo é um grande motivo de orgulho para mim, porque é um avanço democrático imensurável para a nossa cidade. É um dos principais canais de acesso da população à sede do Poder Legislativo. Eu quero agradecer os funcionários que estiveram comigo nessa empreitada, agradecer o apoio dos vereadores, porque através da Escola do Legislativo foi possível nós trazermos para dentro da Câmara seminários, palestras e principalmente a visita dos nossos estudantes, as crianças, tanto da rede municipal, estadual e até mesmo da rede privada de ensino estiveram conosco, em sessões simuladas, propondo ideias, conhecendo a sede, as nossas salas, os gabinetes, como nós trabalhamos, como nós funcionamos, e eles estiveram desta forma, tendo uma primeira impressão de como as decisões na cidade já são tomadas. Então a Escola do Legislativo tem que ficar ativa, funcionando para todos sempre, trazendo espaço para as pessoas estarem conosco, conhecendo o dia a dia da Câmara Municipal de Jaú e participando das nossas decisões. Durante os 2 anos à frente do Poder Legislativo, Lucas Flores aproximou a sociedade em todas as suas esferas da Câmara Municipal. Com reuniões e visitas institucionais recorrentes, o presidente enxergou no diálogo uma importante ferramenta para compreender e atender aos anseios da população. Os encontros no gabinete da presidência abriram as portas do Poder Legislativo para a cidade. Alguns, inclusive, jamais haviam ocorrido. É o caso da visita das principais lideranças católicas de Jaú à Câmara. Na oportunidade, 9 padres responsáveis por diversas paróquias do município entregaram ao chefe do Poder Legislativo a carta encíclica do Papa Francisco, com uma mensagem de apelo à mudança e à unificação global das ações para conter a degradação ambiental e as alterações climáticas. Lucas também atendeu às autoridades eclesiásticas de igrejas evangélicas. Uma das reuniões foi com membros da Associação das Comunidades e Igrejas Evangélicas de Jaú, a ACIEG. Na oportunidade, os pastores falaram sobre projetos sociais desenvolvidos pelas igrejas e pediram o apoio dos parlamentares municipais no fortalecimento do evento cívico em homenagem ao Dia do Descobrimento do Brasil, realizado em 22 de abril de 2017. As reuniões realizadas no gabinete da presidência resultaram ainda em documentos oficiais, como indicações e requerimentos, que foram lidos nas sessões e encaminhados ao Poder Executivo. De forma democrática, os encontros também ajudaram a articular a aprovação de projetos importantes para a comunidade local. Um deles foi a regularização da área em que a base da Polícia Militar foi ampliada no Jardim Padre Augusto Sani, melhorando assim a segurança pública naquela região. Um outro projeto foi essencial para o fortalecimento da Procuradoria-Geral do município, dando celeridade aos assuntos jurídicos envolvendo o poder público. A presidência da Câmara é uma das forças institucionais mais poderosas da nossa cidade. Mas não existe nada que seja grande que não venha do povo, que não tenha o apoio das lideranças de classe e das entidades. E por isso que nós abrimos, eu tive o privilégio de receber aqui neste gabinete as principais lideranças que a cidade apresenta para a população no seu dia a dia. Pessoas que estiveram aqui compartilhando comigo as suas experiências, a sua vivência da cidade no dia a dia, dentro das suas atuações, e também as lideranças políticas organizacionais que estiveram conosco, como os secretários municipais, que vieram inúmeras vezes para debater projetos e rumos para a nossa cidade. Eu fico feliz por ter aberto as portas deste gabinete, que é um dos gabinetes mais importantes que nós temos na cidade, mas que nunca foi meu, sempre foi nosso, e é assim que ele precisa ser.
Em 2 anos de mandato como presidente da Câmara, Lucas Flores fez questão de atender a todos que o procuraram. Religiosos, autoridades municipais, militares, representantes de entidades de classe, membros da sociedade civil e, claro, a imprensa. Ele ainda apoiou, por meio da TV Câmara, importantes iniciativas da sociedade, como a campanha para a prevenção de acidentes Maio Amarelo, além de ser um grande incentivador da criação de programas históricos e culturais na TV Câmara. Um exemplo disso são as reportagens especiais elaboradas para contar a história de pontos marcantes de Jaú e a nossa mais recente produção, a série Jaú por Suas Ruas. A minha primeira formação acadêmica como jornalista me permite olhar para as iniciativas democráticas do diálogo, por exemplo, com um carinho especial, fortalecendo a nossa comunicação institucional através dos nossos canais oficiais, que são a partir da TV Câmara, e fortalecendo também a nossa via direta de contato com a imprensa do município, que são nossos parceiros, que estão avisando os nossos munícipes, que estão conversando com a nossa população. Eu acredito que dessa forma a gente chega mais perto de você e você fica mais perto de nós. Precisamos continuar assim. Encerrando esta retrospectiva, nós podemos dizer que no biênio 2017-2018, a Câmara Municipal de Jaú teve uma gestão com porta aberta para a população, mostrando respeito e comprometimento com a cidade. Queridos amigos, eu chego aqui ao final do meu mandato como presidente da Câmara, com o sentimento de dever cumprido, com muita gratidão a Deus por me permitir viver essa experiência e ocupar este cargo, que é um dos cargos mais importantes na organização institucional da nossa cidade. E eu fico feliz de poder deixar um legado, principalmente aos jovens, que assim como eu sonham em estar fazendo parte das decisões da sua cidade, do lugar onde você vive. Permita-se sonhar, querido. Se você pode sonhar, você também pode, com a ajuda de Deus, você pode realizar. Eu realizei essa grande etapa na minha vida, estou muito feliz por isso, grato a Deus, e quero deixar para o meu sucessor, os meus sucessores, até o fim dos tempos, uma mensagem de responsabilidade. Quando nós ocupamos uma posição, a maioria das pessoas é tomada por um sentimento de orgulho, de alegria, mas antes desses sentimentos, nós precisamos nos lembrar da responsabilidade. E o peso de estar aqui é bastante grande e por isso você vai precisar de sabedoria e da ajuda do Senhor nosso Deus. A Ele toda a minha gratidão e todo o meu louvor.